estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu
estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma